Fala, galera! Estava escondido aqui. Então, hoje vamos sair desse local, mais conhecido como Área do Ridley. Ainda bem que eu não preciso voltar aqui nunca mais. Então, matamos o Ridley. E vamos agora sair desta área nojenta. E aqui eu sofri muito pra matar esses filha das mãe. Era mais fácil ter passado normalmente, mas eu sou rebelde. Esses bichos grandes. Odeio eles. Agora eu vou para Maridia, porque lá tem muitos itens que nós não pegamos. Aqui a gente já sabe, né? Tem isso daqui e só vamos. Essas bolas aqui. Eu nunca sei se elas são de pedra ou de metal. Quente, quente. Eu tô sentindo falta do plasma beam, cara. Eu tô muito fraco de munição. Não, achei que tinha coisa. Satisfatório isso. Aqui em Norferna já pegamos tudo, né? Tudo que nós podíamos pegar. Então agora eu estou indo embora. Eu estou a caminho de Maridia. Lá sim nós vamos pegar muitos itens que vai nos agradar. Meus vídeos ultimamente não estão tendo bastante views, mas eu não ligo pra views, eu ligo pra a minha felicidade, porque eu sou um youtuber diferenciado. Porque, segundo aquele comentário do meu amigo lá, eu sou o youtuber de 2009. Eu sou o verdadeiro YouTube de 2009. E essa série tá ficando longa, hein? Já é o 13º episódio. Então voltamos aqui para Maridia. Agora vamos pegar aquele Energy Tank que eu não peguei. Erra todos os mísseis. Prepara o terreno para fazer isso. Pontaria exatamente certo no alvo. Yeah.
Falta mais 2 tanques de energia. Eu acredito que nós vamos pegar eles nessa área mesmo. Agora vamos voando, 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 voando e batendo naquele troço que cai em nós. Pronto. Tem um item lá na área do Phantom que eu não peguei. Eu vou ter que ir lá. Se eu lembrar, porque eu quero fazer 100%. Olha que caraca, vazar. Seus filha da... Aê, Spacer. Vamos ver que item é esse. Plasma Beam. Uau. Uau. Todos os itens necessariamente devido no seu lugar necessário. Adoro. Agora só falta mísseis, super mísseis se tiver, power bombs e energy tank. E o Grapple Beam nós já pegamos, só falta visor de raio-x também. Verdade, nós temos que apertar aqui e zoom. E o que temos aqui? Temos o Botum. Aquela fotinho legal. Acho que não vai dar pra matar o Dragon nesse episódio. É que eu tento deixar os episódios curtos, senão a galera não vê inteiro, né, cara? E erra todos os mísseis. Super mísseis. Yeah! E aqui a gente tem provavelmente um míssil. Yeah. Então acho que eu vou parar por aqui esse episódio. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa seu like, se inscreve no canal e manda pros amigos. Tchau!